Reta final para o concurso de PEF. Você está sofrendo com a matemática? Está desesperado, porque são 15 questões e tu não sabe nem por onde começar nenhuma. Então vem comigo até o final que você não vai se arrepender. Eu sou o professor Renato Oliveira e, junto com o professor Marcão, nós ajudamos nossos alunos a aprender matemática de uma maneira rápida, simples e definitiva, transformando as suas vidas através do método MPP. E nesse vídeo eu vou te mostrar como é possível gabaritar a prova da, da PEF com algumas questões. Que sempre caem e você se você seguir, você vai arrebentar. Mas antes de começar, inscreva-se no nosso canal, ative as notificações, que todo dia tem vídeo aqui no canal e você vai vir aqui assistir. Show de bola? E também, baixe o material da aula, que assim você entra na nossa lista VIP e simbora começar. ó, Gabarite, a prova da PEF em poucas questões. Isso mesmo, umas questões que você vai conseguir gabaritar. Mas, Renato, eu sou horrível em matemática, gabaritar para mim é impossível. Gente, isso é o que eu mais escuto e é o que eu mais vejo na transformação. Por sinal, é até meu combustível <coughs> para conseguir em frente. Olha o caso da Etuane. Olá, meninos do MPP. Hoje vim contar minha experiência. Encontrei vocês pelo YouTube e foi amor à primeira aula. Sempre amei matemática e a didática de vocês fez, faz o amor aumentar ainda mais. Fiz o concurso de PAE. E matemática estava bem puxado, e sinto que foi um diferencial. Enfim, fiz o curso de vocês, assisti os vídeos do YouTube e apliquei em provas antigas. Acertei 9 de 10 questões. E a única que errei foi pegadinha da banca. Sigo muito feliz porque estou cada dia mais perto de conseguir realizar o sonho de ser funcionária pública. Obrigado pelo amor e paciência de vocês. Espero que Deus retribua em dobro. Forte abraço e agora vamos para cima deles em Agente Educador. Nunca mais largo vocês, Etoane Souza. Então, esse é o nosso combustível. Ela acreditou, fez o curso com a gente e gabaritou a prova, porque de 9 de 10, vamos pensar. Antes do método, quantas acertaria? Né? Só Etoane pode responder, mas eu fico muito feliz. Aqui está. Estão minhas redes sociais. Tá? Troco o like, seguro de volta. Aqui está a do Marcão. Show! E simbora lá ó, fazer a primeira questão. Vamos lá, fazer aqui a divisória. Ó, Pedro saiu de casa com uma nota de 20 reais. Gastou 30% desse valor comprando um ingresso para um cinema. Em seguida, gastou 10% do troco que recebeu comprando chocolate. Quanto Pedro gastou em chocolate? 100 reais. Ai meu Deus, vamos lá. Só no amor, vem comigo. Qual é o total do Pedro? Total é 20, correto? Ele gastou 30% no ingresso. Então, no ingresso ele gastou 30%. 30% de 20. Tudo bem? Gastou 30% de 20. Como é que eu faço para gastar, para achar 30% de um valor? Muito simples. Para você achar 10%, deixe só anotar. Para você achar 10%, você volta uma casa. Então, o que, que acontece? Para você achar 10%, volta uma casa. Então, para você achar 30, você volta uma casa e multiplica por 3. Então aqui, ó, voltei uma casa, virou quanto? 2. Vezes 3 deu 6. Então, quanto é 30% de 20? 6, né? Aí, eu vou achar quanto teve de troco, né? Porque ele pagou 20, gastou 6, ele teve quanto de troco? 20, deixa eu pagar aqui que ficou horrível. Ele teve quanto de troco? 20 menos 6, que dá 14 de troco. Tudo bem? Aí, em seguida, gastou 10% do troco e recebeu comprando chocolate. Então, no chocolate, galera, olha que legal. No chocolate, pessoal, o que, é que ele fez? No chocolate, ele gastou 10% do troco, ou seja, 10% de 14. Para você achar 10%, é só voltar a uma casa. Então, 10% fica 1,4. Tudo bem? Aí ele quer saber quanto Pedro gastou em chocolates em reais. Quanto ele gastou em chocolates? Gastou um real Gabarito letra A. Beleza? Então lembra disso. Para achar 10%, é só voltar a uma casa. <laughs> Perdão. É só você voltar uma casa. Show de bola E 30%. Volta uma, vez três, tudo mais. Vai chegar no resultado rapidinho, sem se estressar. Tá? Renato, eu fiz regra de três. Tá certíssimo. Regra de três dá certo sempre. Ok? Então, simbora lá. Vamos lá? O desenho a seguir representa a área do pátio de uma escola. Sabemos que cada quadradinho do desenho abaixo mede dois metros. Né? O lado, né? Dois metros de lado. Calcule a área do pátio. Galera, questão de quadradinho... É para contar quadradinho. Então eu vou fazer isso. Eu vou contar os quadradinhos que eu tenho que contar aqui. Tá legal? Vou contar, vou contar quantos quadradinhos tem, depois vou calcular a área. Tá bom? Você pode fazer de outra maneira? Pode, mas eu quero te mostrar isso, porque até hoje, na sua prova, caiu com um metro. E agora tem que ser, caiu com dois aí. Então vamos lá, um, dois, três, quatro.

não tem 34 quadradinhos, graças a Deus. Por quê? Porque cada quadrado ali tem lado 2. Então como vocês têm que fazer quando o lado não é 1, um, tá? Vocês têm que contar os quadradinhos, são 34, e depois achar a área de 1. Um, tá legal? A área de 1. Um, escrever isso aqui, área de 1 um quadradinho, tá? Tá? Área de um quadradinho. Simbora. Quanto é a área do quadrado aqui? Qual é o lado? 2. Então a área vai ser 2 ao quadrado. <laughs> Perdão. 2 ao quadrado, que dá 4 metros quadrados. Então a área total será 34 vezes 4. Tudo bem? <laughs> Perdão. Renato, eu não entendi por que 34 vezes 4? Porque são 34 quadradinhos, cada um de 4 metros quadrados. Então, eu vou ter que pegar 34 vezes 4. 4 vezes 4, 16. 4 vezes 3, 12. e 36. Qual é o meu gabarito? Letra C. Marca aí. Matou. Tudo bem? Estão entendendo como é que funciona? Sempre. Vai contar quadradinho? Vai contar. Mais. Mais. Como vai contar quadradinho? O que que tu faz? 34 vezes a área de um. Tudo bem? Você vai fazer isso quando o lado do quadrado não for um, tá? Você sempre faz assim, conta os quadradinhos e depois multiplica pela área de um. E a área de um quadrado é lado ao quadrado. Tudo bem? <coughs> Eita, tá tão perdão. perdão. Simbora lá. Próxima. Uma moça vai desfilar vestindo saia, blusa, bolsa, chapéu. O organizador do desfile afirma que ela possui para escolha três modelos de saia, três de blusa, cinco de bolsa e quatro de chapéus. O número máximo de maneiras diferentes que essa moça irá poder escolher, galera. Toda questão que pede para escolher um de cada e fala o um número máximo de maneiras é princípio multiplicativo. Então ficou tranquilo, vamos lá. Ela vai escolher uma saia, uma blusa uma bolsa e um chapéu, tá? E aí, vamos lá. Ó. É três saias, três chances, três blusas, três chances, cinco bolsas, cinco e quatro chapéus, quatro, né? Por quê? Para escolher uma saia ela tem três. Para escolher uma blusa ela também tem três, para escolher uma bolsa ela tem cinco, para escolher um chapéu ela tem quatro. Daí o total é só multiplicar em geral. Tudo bem? E aí, vai dar a minha resposta. É 9 vezes 20, 180. Tá aí, letra B. Tudo bem? Copia aí a nota e simbora! Se simbora se fazer a próxima. Então, questãozinha de princípio multiplicativo. Não podemos errar, hein, gente? Por favor, pelo amor de Deus, hein? Não erre, tá bom? Não erre mesmo. 180. Simbora, vamos para a próxima. Vambora, para a próxima. É, pretendo construir uma caixa d'água com capacidade para 4 mil litros de água. A ideia é construir uma caixa com formato de paralelepípedo com 2,4 metros de comprimento e 1,2 de largura. A altura da caixa em metros deve ser aproximadamente igual a... A altura em metros. Aí você, ai meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Primeira coisa, se você está sofrendo para passar para decímetro, para litro, anote isso aqui, ó você tem que saber isso para o dia da prova. Que decímetro cúbico é litro. Tem que saber isso. Decímetro cúbico é litro. Você tem que saber isso, tem que estar contigo que decímetro cúbico é litro, tudo bem? E aí o que, que você vai fazer? O volume dessa caixa são 4 mil litros, então são 4 mil decímetros cúbicos. Tá? 4 mil litros, por quê? Decímetro cúbico é litro. Então, 4 mil litros são 4 mil decímetros cúbicos. Aí ele falou que a ideia é construir uma caixa com formato de paralelepípedo com 2,4 metros de comprimento e 1,2 de largura. Então vamos lá! Eu vou passar isso para decímetro, por quê? No momento que eu estiver em decímetro, eu calculo aqui igualando a 4.000, mil, né? Então vamos lá. <laughs> Perdão, metro e decímetro. Eu vou passar do metro para o decímetro, é uma casa para frente. Então aqui eu vou andar uma casa para frente, tá bom? Aí aqui vai ficar 24 decímetros, e aqui vai ficar 12 decímetros, tudo bem? A altura, como eu não sei. Eu vou falar que é x. Então vai ficar 24 vezes 12 vezes x igual a 4.000. Tudo bem? Por quê? Como é que é o volume do paralelepípedo? É só você multiplicar as três dimensões. Então 24 vezes 12 vezes x é igual a 4.000. Correto? A gente tem que fazer essa conta. 24 vezes 12. 24 vezes 12 dá 288. Então vai ficar 200. E 88x igual a 4.000. Daí, x é 4.000 divididos por 288. Galera, na hora de dividir ali para dar a resposta, você pode até olhar para a resposta, mas nesse caso não vai adiantar porque a unidade está em decímetro. Então, vamos fazer essa conta. Vai dar o um 400, aí vai dar 1 um aqui. Correto? Por que vai dar 1? Um, porque 2 passa.

Isso daí vai dar 9, se eu não me engano. Ó, 2,88 vezes 9. 2,592. 13,9 decímetros. Vou parar por aí, porque todas as opções estão com 13,9. Muito cuidado que o inimigo quer agir. Aqui são 13,9 decímetros, mas ele pediu em metros. Então eu vou ter que transformar para metros. Olha que legal. Para ir do decímetro para o metro é só voltar uma casa. Então se você tem 13,9, você volta uma casa... Vai dar o que? 1,39. Essa é a resposta correta. Letra B. Tá legal? Letra B. Muito cuidado, porque aqui está em decímetros. E a questão pediu em metros. Então, eu tenho que voltar para a meta. 1,39 metros a resposta correta. Maravilha, né? Qual é a letra? Letra B de bola. Marca aí o V da vitória. Simbora fazer a próxima. <laughs> Perdão, muito cuidado, tá? Se embora lá, fazer a próxima questão. Então, reta final, né? Semana que vem vai ter essa aula, dia 8, dia 15, né? Vai ser a última aula antes da prova. Então, se embora, né? Três marceneiros ABC receberam por um armário 2.500. Esse valor foi repartido em função do tempo dedicado à confecção do armário. Se a dedicou 8 horas. B, 10 horas. E C, 22 horas. Coube a B o valor D. Ah, se vai ser repartido em função do tempo, isso daí é a mesma coisa de dizer que vai ser repartido proporcional ao tempo, tá legal? E toda vez que ele fala que vai dividir proporcional, o que, que você faz? Coloca o K, tudo bem? Coloca o K, tudo bem? E aí, qual é o total, galera? O total é... 2.500 e aí vai ser dividido O a foi 8. então vai ficar 8k o b foi 10 vai ficar 10k e o c foi 22 vai ficar 22k show de bola tudo bem tudo bem até aí tranquilo e aí se você quiser simplificar você pode tal mas ele quer o b né Vou fazer sem simplificar vamos lá galera nesse tipo de questão sempre o total é a soma de geral, tá? O que é colocar o K? Você botar aqui o valor do K, que é o valor que você tem que achar para chegar no resultado. Então a hora que você somar esses caras aqui, o 8K com 10K com o 22K, isso tem que dar 2.500, tá legal? 30 40K igual a 2.500. 40 tá multiplicando, vai para lá. Dividindo, 2.500 divididos por 40, eu corto esse zero, vai ficar 250 dividido por 4. 250 divididos por 4, galera, aqui vai dar 6, sobra 1, 10. Vai dar 2, 2 vezes 4, 8, sobram 2. Bota vírgula 0, 62,5. Ai meu Deus, 62,5, deu decimal, e daí não tem problema, vai até o final. Ele não quer o B? O B é 10k, ou seja, é 10 vezes 62,5, que dá 625. Esse é o valor do B. 625, qual é o gabarito letra C, tá aí, 625. Show de bola? Matamos aí mais uma questão. Simbora fazer a próxima. Ah, chegamos ao fim. Ah, tava tão gostosinho, Renato. Deixa eu aparecer aqui embaixo. Então, olha só. Agora que chega: se você chegou até aqui, você tá de parabéns, porque muita gente ficou pelo caminho. E nós temos nessa reta final o aulão da premonição. São 40 questões de matemática e de bônus 20 questões de português. Isso mesmo, com a Débora e quebrando tudo no português para vocês. E hoje. Nós estamos, deixa eu ver aqui, nós estamos no segundo lote, se eu não me engano, calma aí. Nós estamos no segundo lote, se eu só confirmar aqui. Hoje nós estamos no segundo lote. Hoje nós estamos no segundo lote, tá? E o seu investimento de 129,80 é por R$ 74,90, tá legal? Hoje no segundo lote. Amanhã vai mudar o lote, então fica ligado. Seu é um investimento de R$129,80 por R$74,90. Show de bola? Então, onde eu consigo, Renata? Aqui em algum lugar tem o link. Clica e vai lá para revisar no aulão da premonição. Show de bola? Se alguém está fazendo o aulão da premonição, deixa aí nos comentários para que as pessoas possam ver o como é, como está legal que nós fizemos com tanto carinho. Show de bola? Beleza, então te vejo no aulão da premonição. Clica aí. E vamos para a nossa mensagem. Ó, se querer é poder, querer é vencer. Então, ó, se querer é poder, querer é vencer. Se você quer, você pode, e se você quer, você vence. Então, simbora vencer, realizar nossos sonhos. Valeu, galera! Muito obrigado a todos aí pelo carinho. Semana que vem tem mais. Eu te aguardo no Alô da Premonição para a gente revisar. Valeu, gente! Um beijo. Até lá.